vamos colocar sal. Mas esse sal tá com coisa, né? Esse é um sal temperado que eu faço, né? Vamos colocar cominho. Aqui vai 10 dentes de alho. 5 moído e 5 inteiro. Junto aqui. E esse daqui ele tem que ficar marinando por 2 horas. Porque aqui também vai, ó, 1 xícara de laranja com limão. Tá misturado os dois juntos aqui. Aí vai ficar marinando aqui, ó. Tá vendo? A carne tem que ficar assim, ó. Imersa nesse molho. Quer botar a mão, né? Ela quer. Já lavou a mão? Porque aqui... Tá. E daqui 2 horas a gente vai preparar esse prato aí. Porque vocês podem perceber aqui, ó. A gente tá tomando café da manhã ainda, ó. Tá tudo aqui na mesa. A gente ainda não terminou o café. Mas a gente precisa temperar essa carne pra ela ficar marinando aqui. Até o momento de fazer. Então agora a gente vai macetar o alho, né? É uma receita, gente, do Equador. É um prato tradicional de lá. Que é usado em finais de semana. É como se fosse a nossa macarronada de domingo. Sophie, ela tá falando a verdade? É isso mesmo? Sim. É um prato que reúne a família? Sim. É. Essa tradição é celebrar festividades, festas. É quando tem um acontecimento especial. Sim, é finais de semana, né? Fim de semana também. Isso. E carne de porco. Como que você chama carne de porco lá? Chancho. Bueno, esto es costilla de chancho. Costilla de chancho, sí. Ok. Sí, el plato se llama fritada. Fritada. Fritada equatoriana. Mas vai fritar ou vai cozinhar? Vai cozinhar e depois frita. Não, vai cozinhar nesse caldo e o caldo vai evaporar. Depois que o caldo evaporar, ele vai começar a fritar. Sim. Entendeu? Vai evaporar-se e vai sair a mesma graça. E essa mesma graça lo vai fritar. Tá, graça em espanhol é gordura, gente. Tá. É isso! Essa eu sou cheia de graça! E a comida também vai ser cheia de graça. É, sim! Então. Uma fritada deixar... com graça. É, uma fritada com graça. Ela bota a mão mesmo, assim que eu gosto. Bom, Sophie, nesse prato, além da carne do porco, né? Vai o quê? Parece que vai batata. Tem mais coisa, não tem? Sim. Cebola? Acompanhado de... Não, por lo general, normalmente não com batata. Ah, mas, não com batata? Ah. Mas agora vamos a... Vamos fazer com batata. Ela vai... E vai mandioca também, mas a gente mandioca, não vai arrancar. Banana de terra, que é plátano em Equador. Também mantioca, que é yuca. Yuca lá, yuca. Tá certo. Por lo general também, muitas vezes, leva, como se diz, mote. Mote. A gente vai usar. A gente acha que é canjica. É, né? Porque o mote é um milho branco, que a gente despopado, não encontrou esse nome aqui no Brasil. Sim. Então a gente vai colocar canjica no lugar. Nós cremos que é porque se hizo mucha experimentación genética con milho. Milho, parece muito milho. Porque temos muitas classes de maíz. Sim, então aqui no Brasil só tem uma ou duas. Sim. E eu já sei que lá nessa América Latina de espanhol tem... Eu pesquisei. Creo por los que vivieron en los Andes, los indígenas que vivieron en los Andes, ellos experimentaron mucho, hicieron muchos cruzamientos de milho. Entonces obtuvieron muchas especies, muchos... diferentes variedades. Sim, e são coloridos. Sim. E eu pesquisei o mote no YouTube. E é uma espiga mesmo de milho, igualzinho. É milho, né? É um milho, só despolpado, que é um milho branco. Né? É. Então, esse que eu trouxe é um milho branco, que a gente já deixou de molho, isso, né? Isso, ontem. Que depois deve ser que vai cozinhar junto com a carne.
Não, depois a gente vai servir junto com a carne. Ah, é separado? É, a gente vai fazer um prato separado. Ô, Sofia, então não acompanha arroz. Não. Acompanha mote. E uma salada. Ah, nunca arroz? Não. Caramba, no Equador não se come arroz. Uma salada, não com esse prato. Não com esse prato. É, não, porque come arroz. Não. Sim, comemos muito. Come muito arroz. Mas com esse prato, não, nunca. Esse nunca. Prato, ele vai acompanhar esses legumes e uma salada de tomate com cebola com molho picante. É o que acompanha esse prato. Beleza. E de postre, ela está... De postre? Onde? Cadê? A sobremesa, a Diana que vai fazer. A Diana, você que vai fazer, Diana? Figo com queijo. Ah, figo com queijo. Muito bom. A Diana... E melado de cana. E com melado. Raspadura? É. É isso? É rapadura. Raspadura com derretida. Vai rapadura, só que como não tem, a gente vai usar o melado, que é a mesma coisa, né, Diana? Sim, se serve com a raspadura. Ah, então. Com aí parece um melado, né? Daí, sim, é como uma miel. Fica como na miel. Chamamos panela. Panela? Panela. Ah, já ouvi esse nome. Chistoso. Panela, panela, panela. Aqui é su nome. Olha, nosotros llamamos la panela. Tem outra panela. É. Outra panela, vocês falam panela. La raspadura, pero nos, la panela es olla. É, olha, é. Então, gente, vamos explicar direitinho. A nossa rapadura, aquele bloco assim, elas isso. conhecem por panela. Panela. É, e panela em espanhol é olha. Ela falou pra mim assim, vamos fazer essa receita, você tem panela? Eu falei, um monte! Um monte, daí que ela explicou. Panela! Não, Luz, não, aí ela colocou na internet pra eu ver, daí que eu vi que era... Raspadura. Você tá aprendendo espanhol, Luiz? Ah, já sou fluente. E russo, você nossa, aprendeu? Nossa, russo, eu já posso ser tradutora. Principalmente dos palavrões. Ah, o palavrão primeiro, né? Sim, sim. Então tá bom. Então vamos esperar, ok, 2 horas pra marinar isso aqui. Isso. E vamos agradecer as 2 equatorianas que estão aqui de voluntárias. Graças a Diana e a Sophie, que vieram direto do Equador pra ensinar a receita. Especialmente. Na verdade, quem queria comer esse prato é você, né, Chico? Não, eu queria comer uma comida típica do Equador. Sim, sim. E daí que a gente combinou de fazer essa fritada, que é bem famosa lá. Daí, pelo WhatsApp, elas ligaram pro papai no Equador. Sim, pra pedir a receita. E eu já mandei a lista pra você dos ingredientes. Isso, já trouxe e já vamos fazer. Já trouxe e já vamos fazer. Porque aqui é assim, é luz, comida, ação. Uma propaganda. Obrigado, nice. Meninas. Obrigada. Até daqui a pouco. Agradecida. Vai, né? Ah, ela tá feliz que vai comer algo típico. Sim. Você tá enjoada de comida brasileira. Não, quando no caldo de cana também, que eu trouxe pra elas, elas misturam suco de laranja e aguardente pra tomar. Ah, é? Mas elas não têm cara de... Tradicional, Ah, tradicional. Aí elas tomavam assim e falavam, Oh, Equador. Sim. Né? Ah, é, sim. Porque o caldo de cana daqui é mais doce do que o de lá. Sim. E ela falou que é muito similar. Que interessante. Similar. Aí tomaram meio litro de aguardente. Não, meio litro de caldo de cana. Com meio litro de caldo de cana, não, tô brincando. Não, elas não têm cara, não. Não, elas não. São muito comportadas. Sim, muito. Extremamente. Então agora nós vamos dar uma organizada aqui, porque nós vamos começar a preparar o nosso fritada de chancho. Chancho? Costeleta de chancho. Costilha de chancho. É, fritada de costilha de chancho. Fritada de porco. De costeleta de porco. É, fica muito mais fácil. Como que a receita veio do Equador, então a gente está embananado aqui. É. Inclusive vai banana na receita, vai, né? Vai, a caturra. Banana comprida, banana caturra, banana da terra. É. Cada um conhece de um nome. Sim. Oi. E a gente não tem o mote, a gente vai usar a canjica que eu vou cozinhar agora. A gente já deixou de molho ontem. O mote é bem parecido com isso, né, Chico? Pois é, parece com isso. O mote... Só que é maior, né? Me pareceu que era um cereal que você deixava de molho e ele abre, né? É,
parece, ele abre, parece no formato de uma flor. É. É, foi isso que eu vi também. E fica bem apetitoso, só que nós não achamos, vamos fazer com isso. É. Vai ser adaptada a receita, né, sim, gente? Não, na verdade, o que a gente vai substituir aí é só mandioca, que a gente não vai arrancar. Porque... Mas tem inhame. Que vai no lugar do inhame, e o que mais? E a canjica. É. O resto é tudo que vai na receita. Não é? A laranja, o limão. Essa tá molhada, essa você trouxe agora, né? É. Tá molhada. Vou pôr essa aqui que tá seca. Você não coloca as finas primeiro por baixo? Olha lá, não, os palpites. Você coloca as grossas, né? Aí fica, ó, tá vendo? Aí fica essa pernona aqui pra gente bater nela, ó. Pac. É, então é pra não chegar perto do fogo. Ah, é pra isso? É, é contra a criança, né? É, isso. Não, eu coloco duas, como não tem uma grossa grande, então eu coloco duas médias do lado. Se eu tivesse uma grandona, aí eu colocaria uma grossa só. Legal. E as finas. Então eu vou ficar quieto. Então, tô... não, pode falar. Eu tô na casa dos outros. Não vou abusar muito. Pode falar, fica à vontade, porque eu também falo. Eu começo com as, as finas por baixo e as grandes por cima. Tá. Cê... bom. É. É, porque daí as finas, elas vão tacando fogo nas grandes. Não, tá certo também. Não tem nada errado. Se der certo pra você do jeito que está começando, ok. Continue fazendo. Eu gosto assim. Tem dado certo? Sempre. É? Sempre. Ah, então a gente não precisa brigar. Tem dado certo, meu? Eu faço isso desde dos meus 5 anos de idade. Então. 5 anos? Sério. A senhora nasceu na roça? Senhora? É, desculpa. Senhora, Chico. Você nasceu. Ah, pelo amor de Deus, senhora, agora eu brochei. Ato falho. Como minha mãe fala, senhora tá no céu. É. É, minha mãe que fala que é falta de respeito, fica chamando gente de senhora, fica chamando gente de velha. É. Sabe a sua mãe? É, sim. Bom, então daqui pra frente, você. Ah, por favor, né? Por você... gentileza, né? Por gentileza. Cometerei essa gentileza. Assim, Olha lá, tá vendo? Eu vou lavar sua boca com sabão, igual a mãe fazia com nós, quando a gente falava besteira. Se for de cinza, não tem problema. É natural. Já é natural mesmo. Então, vai curar também. Você acendia fogo desde 5 anos? A mãe deixava você chegar perto do fogo? Mas deixava. Ela pedia. Pedia. Lógico. Agradecia, dava graças a Deus. Você já chegou aqui mexendo com tudo. Cadê minha caixa de papelão de acender fogo? Tá lá do lado do fogão. Olha lá, coisa. Ah, porque atrapalhava. Atrapalhar? É, eu também sou espaçoso, bicho. É, depois eu tiro. Deixa eu só acender o fogão, então, depois eu tiro. Pra você ficar aí ocupado com o espaço. É, porque fica negócio, a gente fica chutando essa caixa de papelão e feia. Não, ok. É porque você tá aí agora filmando, né? Porque senão não fica ninguém. Senão aqui não atrapalha ninguém. Não. O que você quer? Sophie. Sophie, tá? Ela quer água. Quer pegar? Pega lá, Sophie. A Sophie foi que deu a receita pra nós. É, faz de conta que não tem ninguém aqui, só. É, pode entrar. Não liga pra gente, não, tá? Fique à vontade. A gente não morde. Ô, Chico, a gente não tinha fogão a gás. Então, era só fogão a lenha. Então, se você queria cozinhar, tomar um café, qualquer coisa... Você tinha que aprender a acender o fogão a lenha. Mas então, você acendia tipo 5 horas da manhã para já ficar aceso o dia inteiro? Chico, quando batia tijolo, na verdade, quando a gente quer bater tijolo, você começa 1, 2 horas da manhã. É mais cedo ainda, né? É. Então, você já acordava cedo e já acendia. Para você fazer uma comidinha para levar, para fazer um café, esquentar um leite. E você acordava numa boa, 2 horas da manhã, não? Ah, lógico que não, né? Acordar 2 horas da manhã, bater tijolo, e às vezes aquele frio, aquele frio, sabe? Triste. Quantos baldes de água fria que o pai tem que jogar no 6? Nenhuma, ele nunca precisou chamar pra bater tijolo. Não? Não. Mas então, peraí, era difícil, mas você acordava sozinha, é isso? Acordava sozinha, não. É, tinha um despertador daquele de relógio. Aquele foi tec, tec. Era um relógio tec, redondo, assim, e em cima um martelinho. Tinha um negócio isso. Aí colocava o despertar, brrr, aquele barulho. Traumatizado. Terrível. É. E aí você colocava o despertador pra levantar. E você levantava e ia lá fazer o que tinha que fazer. Levantava e ia fazer as comidas.
Eu levantava e ia fazer as comidas. Você ia fazer as comidas? É. Então você já tinha essa atração por comida desde criança? Não, tinha obrigação, na verdade. Atração eu fazia para não morrer de fome mesmo. Porque eu não gostava, não. Porque era muito trabalho, você tinha que levantar muito cedo, acender aquele fogão. Comida para 10 pessoas, tipo, não? Sim, porque daí você tinha que fazer. Aí já é um tempo, eu já tinha mais uns 10, 12 anos. Daí levantava tipo 1 hora da manhã, fazia comida. E aí, quando era 2 horas, chamava os meus irmãos, porque os bonitos ficavam dormindo, né? Os homens ficavam dormindo. É, enquanto eu fazia comida. Aí fazia comida, fazia as marmitas, preparava o café, tudo. Aí chamava e a gente ia pro sertãozinho, que era aquele sítio que eu mostrei, do Alambique lá. Sei. É. Que tem no seu canal, né? A Luz tem um canal que chama Comida... Luz... E Ação. Luz, Comida, Ação. Ah, é Luz, Comida, Ação. A luz aí na frente. É. É, precisa iluminar a comida, né? Pra não pegar a comida errada, né? Não, na verdade, eu peguei de Luz, Câmera, Ação, né? É claro, eu percebi. É, então, aí... Mas pode ser que a Luz também venha pra iluminar. Adivinha qual o signo da Luz? Touro! Gosta dos prazeres. Tá gostando de comida desse jeito? Gosta dos prazeres da matéria. Então o básico tá me entregando, hein, Chico? Não, o seu signo entrega. Ah, é? E o nome do seu canal também, né? É, né? É. Luz, Comida, Ação. É porque, na verdade, é um canal que tem de tudo. Tem luz, que sou eu a pessoa. Tem a comida, né? Porque a gente faz bastante comida. E tem ação, que é as coisas que a gente fazem. Aqui na... Que nós fazemos, que é catar lenha, cuidar de bicho, limpar, fazer alguma boa ação. Pegar cobra que entra na varanda. Exato, você viu esse? Cuidar de boi que não tem... Que ia virar carne. Cuidar de bicho. Então, isso é tudo ação. Uhum. Então, o nome... Isso é boa ação, né? Cuidar do bicho. Sim, sim. É boa ação que a gente vai... conversar ainda sobre isso. É, pois é, nós vamos discutir isso aí, porque nós temos... Não, discutir não, a gente vai... Não, mas uma discussão não quer dizer que a gente briga, né? Nós vamos argumentar, né? Mas o lance de falar discutir é a mesma coisa que você falar... Brigar. Eu vou lutar por isso. Quando você falar, eu vou lutar pra não, conseguir não. isso... Você nós vamos vai... conversar. Exato. Vamos conversar sobre esse assunto, sobre o qual temos opiniões divergentes. Isso, que eu acho muito importante. Puxa, tem que falar difícil aqui, né? Falar certinho, porque senão vem chicotada ali. É, não, de mim não, do meu lado não. Não, não, é do meu que vem, tá? É, né? Sei. Bom, okay. Então vamos... Primeira coisa... Que a gente tava falando? Eu nem lembro mais. Não, nós tava ia fazer uma receita, que é fritada é de costilha de chancho, é isso? ¿Cómo se dice? Sí, puede ser de costilla de chancho. O puede ser de pierna. Ah, de pierna también. Sí, pero tiene que ser troceada, el hueso. Sí, sí. Uh-huh. Está bom. Entonces, pero sí es de chancho. Ok. Sí. Y la primera cosa que faz, que quer? Ah, já marinamos, já está marinando. Sí. Na laranja, no limão y no tempero con sal. Uh-huh. Y ahora va a hacer o qué? Tiene que ser primero cocinarse. Cocinar. Y después con los jugos, con las grasas que ya empiezan a soltar. A soltar se va a ir friendo, por eso es fritada. Tá. Se va a fritar. Beleza. Se va a freír. Gracias. Pega para mim, Sofia, na geladeira, por gentileza, a bacinha com o forco. Então, pelo que... Vai ser nessa panela? É, eu vou fazer nessa panela, que é o primeiro processo. Eu acho legal, porque uma panela grossa, ela dá um outro gosto na comida, sim, né? Sim, sim. Eu gosto de cozinhar nela. Sim. Então, o primeiro processo, que vai ser a carne de porco, vai ser nessa panela aqui. Cozida nos sucos. No suco do limão. Depois vai evaporar, vai soltar a graça, quer dizer, a gordura. E que vai fritar na própria gordura. Bom, esse é o objetivo, né? Assim esperamos. Eu nunca fiz essa receita, é a primeira vez. Enquanto isso, eu já vou cozinhando a canjica. A nossa canjica que é acho que eu vou pôr até na pressão. Substituir, pode ser, acho que é uma boa. É. Se bem que a pressão fica aqui. Tss, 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 é um barulho horrível pra gravar. Depois a gente põe. Tá, então eu vou fazer as outras coisas junto já, cozinhando. Porque eu tenho que fazer cortar legumes. Sophie, guarda essa louça pra gente. Uhum. E a Diana pega as batatas na geladeira pra gente já ir cortando. Ó como que ficou bonito, Chico. Ó. Ficou, mudou de cor, né? Mudou. Parece que já deu uma cozinhada, na verdade, né? Eu acho que a acidez do limão e da laranja dá uma cozinhada. Eu vou filmar também com o meu celular, posso?
Por que não poderia? Porque depois eu quero postar essa receita, que eu acho que ela vai ficar muito boa. Não, mas... Tá na mureta, eu acho. Em algum lugar. Aí. Quem está aqui? Ah. Ah, você vai filmar também? Ah, ela vai filmar pra você? Ela vai. Então vamos explicar. A Sophie e a Diana são equatorianas que são voluntárias aqui, que chegaram na luz, né? Sim. Através do Worldpacker. Sim. É isso aí? Tá gostando? Sim, muito. Ela trata vocês bem? Sim, muito. Dá vontade de ficar mais? Sim, mas eu sou tímida. Tímida? Tímida com câmeras. Então eu trabalho atrás da câmera. É, atrás das câmeras. É como eu também trabalho atrás da câmera. É, mas não é tímido. É, sou sim. É? Eu só disfarço melhor que ela. Ah, é? É só isso, é. Então vamos lá, gente. Ó, eu vou explicar agora como se você não estivesse aqui, ok, Chico? Mas você podia pegar a minha mesmo depois, você não prefere? Eu te passo tudo. Ah, tá bom então. Tá bom. Porque daí não dá trabalho pra ela. Ah, então beleza. Não, mas ela pode pegar uma cena se quiser. Pode, pode. Tá. Ok. Então o Chico passa depois. Ok? Ok. Tá. Então eu preciso. Isso, das batatas. Vamos descascar essas batatas aqui, ó. Batatas. Pra pôr na água. Ó, oh, batata verde não presta, viu? É, você não sabe, né? Boa. Dá pra plantar isso aí. Dá. Então, o que mais? Batata, inhame. Batata. Isso aqui eu já vou pôr aqui, então. É, chegou. vamos pôr. Esquecemos, né? Eu tô lembrando, sabe de quem? De uma pessoa que você entrevista, que eu adoro assistir. Eu acho ela extremamente inteligente. Aliás, eu gostaria muito de conhecê-la. Irena. Porque a Dona Cida. A Dona Cida. Em relação às ervas, quando ela fala, ela caminha pelas ervas assim, vai falando o nome, serve pra isso, serve pra aquilo. Eu acho isso muito, muito lindo. Ela conhece mesmo, né, as plantas. Ela tem a vivência, é. É, ela então... é da sua tribo. É? Ela é da sua tribo. Ah, é? É. Eu acho muito lindo o jeito dela falar, o jeito dela mostrar as ervas. Eu acho que ela tem muito conhecimento. Tem. Gosto muito de escutar ela. E agora a panela fez... Eu lembrei dela. Ela veio na cabeça. O caldeirão, né? É. Qualquer relação com bruxaria não é mera coincidência. É, eu acho que essa é a irmandade, né? Sim, que a gente tem. Vocês têm uma... Meninas, vocês podem participar do vídeo. Vocês não precisam ficar. Ah, já gostei. A Sophie já botou a... É, já botou a mão na massa. É, sim, ah, porque... Entra aqui. Sim, por quê? Meu papai, minha irmã. Mis dois irmãs. Dois irmãos. Não, são as duas mulheres. Duas irmãs. Duas irmãs. Duas irmãs. Ela pede pra eu corrigir, ok, gente? Por isso que eu corrijo. Uh-huh. Elas me dijeron que es con muy poca agua. Entonces, ah, pouca água. Tem que pôr mais. Não, tem que fazer com pouca sim. água. Aí não tem água, aí só tem suco, Sophie. Sim, tá bom. Ah, mas vai cozinhar mais, eu acho que vai ficar sim. bom também. Mas na receita pede água, então você acha melhor não colocar. Uh-huh. Ok. Não sei se colocar mais alho. Elas me dijeron que alho, mas... Elas quanto não mais, me melhor. Escuta, tem umas colheres atrapalhando a cabeça da Sophie, eu acho bem desagradável. Então vamos tirar. Tira, é. Mais? Aí. Muito melhor, né? Ô, Sophie, lá na Equador não tem uns tipos diferentes de batata que vocês secam elas e deixa, guarda seca? Sim. Tem, né? Mas como não se... secamos. Não, não seca, mas você já viu secar a batata? Secar? Não. Secar no sol. Desidratar? Não. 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 Mas se temos variedades. Outros tipos. Sim. É. Eu acho que no Peru e na Bolívia que eu vi batata seca mesmo. Como é que chama? Ah, ela conhece, né? Ah, você já morou no Peru, né? É. A Diana é andarilha. Andarilha. Não, ela não. Não? Não, mas já viajou para Peru, acho. Não, pero conheço um pouco, perto da nossa cidade. Ah, o Peru fica perto da sua cidade. Tô atrapalhando aqui, não? Não. Se tiver, você me fala. Olha lá. Dou chute, sai da minha olha a educação dessa moça. Fina ela. Vai aprender.
finíssima. Eu sou mal educada, Dianita? Com elas, não. Com mas ela... eu só não sou mal educada com elas, que convive comigo, você com alguém de fora? Não, não vou. Jamais. Ah, do... né? Ela é educada, né? É você que está. Eu provoco, de repente. Você provoca e você está se sentindo. É, porque não é o que eu faço, é o que você sente. Entendeu? Entendi. É pessoal. Tá. Então vou pegar leve. É. Quer água, Chico? Saborizada? Com? Com manjericão. Tem alguma finalidade terapêutica? Tem. Muita vitamina C. Aham. E é digestivo também, isso? Muito. É. Também. Cura gripe, resfriado e tem sabor gostoso. Parece a dona Cida falando. Uau. Aí eu quero, então. Pode. Sabe porque eu falei uau? Pode ser no mesmo copo? Pode, pode, pode. Gente. Tá bom, tá bom. Só isso? É. Ela tá até com cheiro de manjericão. E batata. Descascar, fofa. Ai, descascar. Tirar casca. Aqui. Como foi também de apingacho? Bueno, fritada é acompanhada com de apingacho. É porque lá não tem agrotóxico. Aqui tem muito agrotóxico, daí a gente tem que tirar a casca. Ah, na fritada vai com a casca lá? Lá vai, ah, porque não. Não, é com tortilla de papa. Ah, tá. Se chama japingacho. Japingacho? Sim, é papa com queso por dentro. A gente pode ser o próximo prato esse. Sim, se precisa papa com muito almidão. Vai. Então eu descasco e você vai picando do tamanho que é para você, ok? Sim. Ó. Quer faca maior ou quer faca menor? Ela fica tímida. Sim, muito. Minha irmã. Ela é diretora de cine. Jura? Sim, ela também aceita. Então, quando você chegar no Equador, vai falar: você quer ser atriz nos meus filmes? Não, porque não me gusta. Ela nunca. Ela nunca te convidou? Não, ela não me grava, mas eu sou a chica dos micrófonos. Ah, você fica no micrófono. Eu ajudo a produção, mas não muito me grava. Não. A sua irmã faz filmes do quê, o Sophie? Ela faz cortometragem. Cortometragem, mas tem algum tema, algum foco? Não, bueno, isso de... Mas ela é profissional? Sim. Então ela atende agência de publicidade, essas coisas? Ela tinha uma produtora. Sim. De audiovisual. Mas agora ela é professora de universidade. Sim. Ah, ela dá aulas. Sim, tá certo. Agora, legal. Da la matéria de produção audiovisual. Não, isso é sobre a história da música em Loja, porque Loja, nossa cidade em Equador, es muy cultural. Sí. Es la capital cultural de Ecuador. Qué legal. Entonces, sí, tiene mucha historia. Tem aqueles tecidos también coloridos que haces con... para hacer bolsas, ¿no? ¿Bolsas? Bolsa, aquel... Ah, artesanía. Artesanía, sí. No, mucho más indígena. Más música, entonces. Más ah, en Loja. En Loja. Teatro, música, todo lo que es como cultural. Sí. Pero... sí, artesanía también, pero es más danza, música, teatro. Está cierto. Sí. Ah, você... no me gusta que... Mas você explica direitinho. Sophie, coloca nas plantas, flor. Coloca pó de café nas plantas, né? Adubo. Sim. Não perde nada aqui. Não, ela evita formiga também, né? Ah, é? Sim. Eu não sabia. E a casca também, só. Você sabe que se plantar essa casca da batata num monte de terra, nasce, né, batata? Ah, capaz. Claro! Você não tá acreditando, né? Não, nunca vi isso. Então plante pra você ver e preste atenção. É? É. Agora inhame. Inhame, aqui. Descascar de inhame. Aqui, vamos pegar. Que esse inhame veio lá da casa do Chico. Só que vai ter que lavar, viu? Não, esse aqui não é. Onde que tá? Aqui, esse aqui, ó. Esse aqui é inhame, ó. Esse aqui é o
Café da manhã do Chico Abeia, gente. Não, esse é um ingrediente que ele coloca. Eu não aguento, parece criança. Mãe, faz leite com Toddy. Só que eu não peço pra mãe, eu que faço. Ai, adoro, tio. Eu vi ele chegando com o patinho de Nescau. É, se não tivesse aqui, pra eu que botava. Isso, Chico? Ah, porque eu gosto de misturar no meu café da manhã. É. Belezinha. Nas plantas. Eu, às vezes, Chico, eu gosto de tomar à noite com leite. Mas de manhã eu prefiro com café mesmo. Então, eu boto café com Nescau, é isso aí. Aí boto chá, boto um monte de outra. Não, eu achei engraçado. Eu achei engraçado você. Eu não quis perder pra tirar uma, né? Você não dá. Posso? Pode. Gente, ele fica sem graça atrás das câmeras, viu? Não fico não, ó. Olha lá, essa vermelhinha. Relaxa. Não, ele gosta de judiar de nós, não é, gente? Então agora chegou a vez, ele encontrou alguém também que vai... Tudo bem, vai. Tudo bem, eu posso continuar? Essa aí não vou cortar, vou deixar. Não, pode cortar se você quiser, não precisa. Não precisa. Ok, isso é inhame. A gente vai usar no lugar da mandioca, sabe? Então vamos descascar ele, ó. Esse inhame parece que tá duro, Chico. Não, mas ele é durinho mesmo. É? E esse inhame é uma delícia. Ó, assim, ó. Esse inhame é lá da minha horta, eu que plantei. Isso é orgânico também, igual o Equador. Sim. Ah, o Chico tava falando. Agora, escuta, não pode comer esse inhame cru, viu? Porque então não ele... pode bater em suco? Não, esse não. Porque ele vai picar, tá? Ah. Ó, aqui eu tenho que cortar uma arminha dele porque ele tá machucadinho. É, se tiver machucado, não. O Chico tava falando. Eu acho que ele cozinha na mesma proporção que a batata, né, Chico? Então, mas ele vai derreter, entendeu? Tá. Deixa ele mais pro fim. Que lá no Equador... Porque as meninas, elas falam que as coisas lá no Equador são mais gostosas do que aqui. E eu acredito. É. E aí o Chico tava explicando que é porque lá é... Terra vulcânica. Terra vulcânica e a terra... muito mais fértil. Porque a terra vulcânica tem mais elementos do que a nossa aqui, que já tá cultivada há muito tempo. A nossa terra já é mais velha e já tá mais gasta. Eu acredito que seja por causa disso. Os entendidos podem explicar para nós aí, depois se é verdade. Depois coloca aí nos comentários. Coloca, gente, nos comentários. Se é verdade. Faz sentido, né? Temos muitos produtores locais. É. Sim, e produtor local é muito menos. Sim. Porque é pequena escala, usa menos insumos agrícolas. Por isso é mais natural também no Equador. Ó, já deu mais vontade de ir no Equador, viu? É, só por isso? É, lógico, a comida boa, bicho. Sim, quem não quer comida boa? É. Gente, olha isso aqui, parece um bicho. Ó, já tá andando aqui, hein? Ó, vou te falar também, essas casquinhas depois, você deixa num monte e elas vão brotar e vai dar inhame pra você. Daqui um ano você tem inhame, tá? Tá. Não precisa fazer nada. Tem que deixar no lugar sombreado ou com sol? É, ela gosta de sombreado aqui. Boa ideia. Pode plantar perto da água ali. É, tem bastante lugar sombreado aqui. É. Tá bonito, hein, Chico? O talo dele é vermelho, viu? Esse inhame é vermelho, é. Tem espécie, então, diferente? É. Tem tipos diferentes. Precisa ser pedaços grandes? Não. Não. Não necessariamente. Só que a mandioca que usamos é larga. É mais larga, né? É. Que largo aqui é comprido. É. Quando eles falam largo, é comprido aqui. É. E o largo deles é ancho. Ancho? É. Você acredita? É. É uma confusão isso. Vamos adaptar esta receita. Você trouxe cará também? Vamos pôr cará também? Não, isso é batata doce, fia. Ah, vamos pôr. Põe batata doce, eu sim. Eu acho que vai ficar legal. Papa dulce? A gente já muda a receita. Como que chama batata doce? Papa dulce? Camote. Camote. Ah. Camote. E tem de outras cores também, não tem? Sim. Amarelo, branco, assim? Naranja. Aham, também. Se chama... É, batata chola. Batata chola? Tem algumas variedades de batata. Essa aqui é lá da horta também, Chico? Receitas, não sei. Sim, essa é da minha horta. Olha só que linda ela. Tá. Roxa. Como que fala roxa? Roxa? Essa cor? Morado. Morado. Uhum. Lá no Equador tem chicha? Chicha, tem? Sim. Ah, gostoso, chicha.
Antigamente. Antigamente? É. Você falou antigamente? Falei. Como? Não, não. Não, não. Eu falei que antigamente a gente usava essa palavra aí pra outra coisa. Jura? Pode falar, não? Assim? Não. Não pode. Pisdar. Então... Eu posso, é pisdar. Pisdar. É, em russo. Ah, em russo. É. Tudo bem, agora vocês imaginem o que quiser, ou se não vai no Google Translate. É isso. E dá uma translatada lá. Mas a gente usava... Chicha. Chicha. A gente usava essa palavra. Olha, aqui em Socorro? Aqui no Ora. No Oratório. No Ora. A gente usava ela. Os caipiras do Oratório. Isso. Quem for do Oratório vai lembrar e vai saber o que é. Nossa, quem for, dando ideia, quem for daquela época, super vai saber. Hoje já caiu em desuso. É uma maneira que os mais velhos tinham de explicar pra gente o nome das coisas. Entendi. Então eles falavam. Era um tipo. Eufemismo. É. É isso? Exato. Ah, essa aqui já é branca. É, essa é da minha horta. Ah, essa é da sua? É. É, a sua só veio roxa, eu acho. Eu fiz um doce de batata, Chico. É? Tá no canal? Não, tá no forno. Tá no forno, Chico. Eu quero experimentar. É, vou mostrar pra você. É daquele de ficar duro. Ah, de ficar duro. Então por isso que ele tá no forno. Coloca pra mim, Sophie, no Matapuê, comida dos bichos. Em um solo? É. Só, um solo. Ó, Chico, que bonita. Na verdade, ela é pra ser secada no sol. Mas não tem sol. Gente, eu adoro. Pode pegar um? Claro. Eba, vou pegar um bem pequenininho. É, Sophie. Vamos experimentar a metade, então. Ela já tá ficando durinha. É, só tem batata doce e açúcar aqui? Só. Elas não recusam nada, né? Nada. Falou? Nada. Uh-uh. São uma gracinha. Bom? Grita, né? Quer mais? Não, tá bom. Senão eu vou perder o apetite. Então, ela é para ser feita no sol. Ah, só, você porém, aprendeu com a mãe isso? Porém, é. Porém, não tem sol, né? Então ela vai ficar no forno. Porque no sol ela vai criar... Aquela casquinha dura. Ah, é verdade, é. Ela vai ficar cremosa dentro. Eu secava a banana no forno também, de casa. Também dá, sim. Então não pode botar fogo muito alto, né? Aliás, eu vou secar aquelas bananas que estão maduras ali, ó. Já vou falar para ela colher. É só descascar e pôr no forno, né? É. Com açúcar? Não, eu não boto açúcar na banana. A banana não precisa de açúcar. É, eu não coloco também quando eu faço doce. Ela já tem. Você quer... Ah, deu bastante inhame até. Ah, mas tem batata doce. Tem. Né? Ah, vai ser uma mistura linda. É. Brasil e Equador. Isso. Não Brasil, existe Equador. Pecado rasgado. Isso daqui é geladeira também. Ô, Dianita, pega aquelas bananas maduras, descasca ela pra nós. É descasca ou é decasca? É em português? É. Descascar. Decasca é caipira. Então descasca ela pra nós. Não, porque outro dia... Quase todas? Quase todas, as bem madurinhas. Porque outro dia eu falei pro Ivan, senhor russo, né? É. Desmancha o ninho da galinha, desmancha pra ela não voltar. Aí me corrigiram, porque falaram que não é desmancha. Demancha. É demancha. Daí eu falei, Ivan, você entendeu, né? Ele falou, sim. Eu falei, então tá bom. Desmancha e demancha é a mesma coisa. Então por isso que agora eu falei descasca ou decasca, porque eu nunca sei quando tá certo, na verdade, Chico. Mas eu acho que se as pessoas entendem, tá certo. Mas é isso aí. Não é? Tá certo, tem que ser compreendido. Se entende que eu tô falando descasca, é desmancha, é demanchar, se entende, tá tudo certo. É isso aí. É, sendo compreendido, ok. Verdade, concordo. É, tá tudo sempre bem. Não é a língua, né? Nossa, vai ficar bom isso, hein? Tá chegando gostoso, né, Chico? Tá chegando bom mesmo. Só que eu acho que vai demorar um pouco, né, até secar essa... Ah, mas eu acho que vai ser bom demorar, viu? Não, eu gosto também, porque daí o porco ele tem que ser bem cozido mesmo, né? É. Chico do céu. É. Ele tá um azedinho do limão misturado docinho. Com o docinho do... Não, prova isso. Você vai me falar. Com o docinho da laranja... Nossa, tá incrível. Tá forte. Nossa, tá bem forte.
Não tá uma delícia? Mas vai ficar bom. Agora você imagina isso daí penetrando dentro da carne. Como que ela vai ficar? Então, aí eu acho que a batata e as coisas não precisa ter muito sal. Porque vai ser o tempero disso mesmo, né? É. Não, eles vão ter só o mínimo, só o suficiente. Porque ela não tá com muito sal também, percebe? E aí, Luz? Aguardamos? Aguardamos agora. Então agora vamos, tem que esperar um pouquinho. Vamos para os nossos comerciais. Isso. Vê se tá igual ao Equador, vem. Bom, agora é um momento importante. Sophie vai provar para ver se tem o mesmo gosto do Equador. Põe na mão. Não, aqui. Tá quente, cuidado. Não, não tá, soprei. Uhum. Sim. Sabor de casa? Sim, tá igual? Uhum. É? Tô sabendo fazer então? Sim, está quedando. Hay que esperar a ver o resultado final. Deu saudades? Deu? Sim, muito bom. Tá vendo? Quando a gente quer, a gente consegue, Chico. Uhum. É disso que eu tô falando. Eu incorporei agora aqui um espírito equatoriano. Tô vendo. Pra fazer isso aí, esse prato pra elas. E ela falou, você viu? Tá perfeito. Que é isso mesmo. Você está fazendo uma boa ação pras meninas. Que estão longe de casa. É lógico. Saudosas. Sim. E pra mim também, né? Claro. Quando é bom pros outros, é bom pra gente. É lógico. Quando é bom pra gente. Quando é bom, é bom. É, isso quando aí. Quando é bom, é bom. Aqui, ó, põe aqui. Sim, pero em quadrado. Sim? É, como faz? É molho? Sim. É, esse vai ser o molho que a gente vai comer com a fritada. Ah. É uma salada de tomate com cebola, que é comida com fritada. E é temperada com pimenta. E o que mais, Sophie? Não, só com sal e limão. É pimenta ou pimento? Pimenta. Pimenta. Pimenta, ah. Sal e limão. Tá. E no, ah, sal e limão, né? Tá. É, é um vinagrete de limão. É. Sim. Vou pôr fogo lá no fundo pra cozinhar a outra batata que tá lá. Porque o porco já está quase bom. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Porque... Ao porco, né? Ao é. Porco. Então, vamos falar desse assunto aí. Você não é vegetariana, vegana, nada. Não, eu não tenho. Você não, não tenho rótulos, porque eu acho que. Eu acho que. Quando a gente é muito. Limitada. Não, não é nem limitado. Quando você. É, esqueci a palavra agora. Traz sofrimento. Todo limite, vamos usar limite. É. Mas não é limite. É mais. Me ajuda aí, não é fechada. Quando... Extremista. Radical. Radical. Ah! Agradecida. Quando você é muito radical em tudo, traz sofrimento. Tanto em religião, como em comida, como com pessoas. Você é radical, você aceita aquele tipo de pessoas, não aceita outro. Você aceita esse tipo de prato, não aceita outro. Traz sofrimento. Então, acolher aquilo que nos é dado e aceitar, amar, agradecer aquilo que nos é dado... Nos livra do sofrimento. Então, se você está com vontade de comer esse tipo de comida, eu vou fazer para você. Eu só vou pedir para você trazer, porque eu não vou comprar. Porque parece que eu estou sendo conivente. Uhum. É como eu comprar... Cúmplice. É, cúmplice. É como eu comprar ovos de granja. Eu vou estar sendo cúmplice para aquilo, aquela judiação das galinhas. Então, eu não compro. Uhum. Mas se tem, eu aceito e agradeço e eu vou comer. Porque eu não sou radical. Mas se já fiquei 17 anos sem comer porque nunca entrou. Não vinha. Não vinha. Então 17 anos sem comer carne e estava tudo bem também. Não fazia nenhuma falta. Já fico muito tempo, fico anos. E às vezes não entra. Eu acho que é tudo processo. Sim. Eu acho que é tudo processo. Então se está aqui, eu como. Legal. Sem radicalismo, muito Chico. Bem. A vida é sem ser radical. Concordo? Aprovo. Assino embaixo. Eu, porque senão a gente perde de viver as coisas da vida. Perde de ter as experiências, né? Porque a vida é uma experiência, é uma escola. E a gente está aqui para experimentar todas as coisas e ver o que serve e o que não serve. Abstrai e finge demência daquilo que não serve e
absorve aquilo que serve, leva para a vida, leva para as pessoas. Eu não sou contra você comer carne, não sou contra. O que eu sou contra é a maneira como é tratado os bichos, é tirar a dignidade deles enquanto vivos. Então, se você tem um frango no terreiro, você vai comer esse frango. Então, enquanto ele está vivo, trate bem, dê amor, dê bastante comida, dê as coisas que ele gosta, sabe? Porque ele vai fazer parte de você daqui a pouco, né? Sim, porque quando eu comer o frango, eu vou ser o frango. É a mesma coisa da terra. Quando a terra me comer, ela vai ser eu. Então, é tudo tipo uma simbiose. É. A gente também vai ser comida de bichos, de terra. Então, tudo faz parte. Mas a terra me dá uma vida digna. Então, quem sou eu para manter um bicho preso para o meu bel prazer, para me alimentar? Não, não há necessidade. Isso eu sou contra. O modo como matam os bois, o porco. Por isso que eu tenho saudade do tempo que a gente caçava. Porque o bicho estava na sua... Livre. Livre, né? E você pegava ele para matar a sua fome. É. Não era por prazer, não é? E é a mesma coisa quando você cria uma galinha, um porco cheio de amor. Você está criando para o seu alimento e você está dando amor para ele. A minha mãe, quando a gente matava porco, eu matava porco, Chico, quando eu era criança. Meu pai segurava, ele falava, não, você tem que aprender. Era tipo um punhal. Aí ele segurava, e olha, o porco parecia um bezerro, que a gente cevava ele, né? Então ele ficava bem grande. Ele segurava, sentia o coração do porco assim e falava, é aqui que você tem que pôr a faca. Aí matava o porco. E a minha mãe, ela colocava um pano no ouvido assim, porque ela não queria ver ele chorando. É uma cena terrível, porque o porco chora quando vai morrer. Então ela não queria ver ele chorando, porque ela falava que quando você ficava com dó, ele demorava mais para morrer. É, mas isso é falado mesmo. É, então hoje eu não faço mais isso. Hoje eu não mato nem uma galinha mais. Mas antigamente a gente matava, porque era isso que... nos foi ensinado, né? Era isso que vocês tinham para comer também, também, né? E a gente precisava da gordura para fazer a comida. E é como a gente ir eliminando as crenças que acontecem na vida da gente. Uhum. Eu acho que nós, humanos, a gente tem que desaprender das coisas que nos foram ensinadas e começar novamente. A gente tem que ser... Quando a gente é aquilo que a gente é, aquilo que a gente veio para ser, a gente não tem que aprender nada, porque está tudo explícito dentro da gente. Quando você olha tudo com olhos de amor, quando você olha tudo com os olhos de Deus, você enxerga o que é para ser feito. E aí você não precisa aprender nada, porque a gente já sabe tudo, que a nossa alma é velha, é antiga. Então a gente veio só para cumprir alguma coisa que ainda falta, com alguém, ou com os bichos, ou com o planeta. A gente vem para cumprir. E se você não cumpre, você vai ter que voltar e fazer de novo, e de novo, e de novo, e de novo. Até aprender. Isso aí. Como eu não quero voltar mais, então eu me esforço para aprender tudo de uma vez. Mas você sabe que tem uma historinha, que até que é no Tarô do Osho, que volta alguém do céu, né? Não vou contar a história inteira, mas ele volta do céu e tem uma mensagem para um guerreiro. E aí o mensageiro fala assim, ó, eu fui lá no céu e me disseram que você tem mais 3 vidas. Ele falou assim, nossa, 3 vidas? Que saco, ainda vou ter que... Eu pensei que eu ia iluminar nessa vida. Aí ele passou por um mendigo na rua e o mendigo estava debaixo de uma árvore. E o mensageiro falou para ele, você ainda vai ter tantas encarnações quanto as folhas dessa árvore. Ele falou, só isso? Que maravilha, então tá fácil. Você vê como que é interessante, como que, né? Como que é a reação da gente que muda as coisas? É. É que nem aquela história sufi do cara que tava indo numa aldeia e ele... Olha lá, ela tá cuidando aí pra ver se não vai queimar. Não, não vai queimar. Agora tá na hora tá de colocar... Tá na hora de mexer, não tá? Não, tá na hora de eu colocar a banana. Porque olha, tá sobrando só a graça ali embaixo. Ainda não? Ainda não? Tem muita água, acho. Tá bom. Então vamos deixar... Ela tá ligada, ela não deixa a peteca cair. É, ela tá ligada. Ela tá me ensinando direitinho. Vou falar em ligar, vamos tirar essa panela de pressão, depois a gente liga de novo, porque tá fazendo esse barulho aí. Vamos, acho que ela até já cozinhou, porque é bem lá. Eu creio que melhor lo freímos a parte. Quem? A banana? A la, esta, la fritada. É? Porque esta fritada se hace com... A gordura. Mas se jogar gordura aí... Sim. Você acha que tá faltando gordura? Não, não gordura. Ah. Deixa eu mostrar.
Vai mostrar, vai lá. Vai, em outra panela, é isso? Não, acho que ela vai mostrar. Como você faz a parte? Depois você coloca para destemida isso daqui, Diana. Tudo destemida lá. A destemida é a vaca? É. Ela pergunta pro papai. Ela um pouco mais e põe um colorcito bonito de... Um color así de fritada mismo, ¿no? Ah, sí, color. Y así está muy bien. Entonces está cierto. Darle la vuelta con frecuencia y ponerle sal a su manera, a gusto, ¿no? No mucha sal tampoco. Gracias, pa. Después le voy a enviar el video. Está bom. Mas então tá certo, ele falou. Tá certo, sim, pelo que ele falou. Tem que dar a vuelta. Dá la vuelta, mas ela tá demanchando quase, ó. Pero aquí creo que no hay color, ¿verdad? ¿Qué color? A cor. Color es... Mas no es color de fritado que él falou? Es cor más escura, ¿no es isso? Gente, ese prato no es complicado, ¿tá? Pelo que yo estoy viendo aquí... Es un problema de tradução só. É, mas yo acho que ya pode pôr las bananas, no sé. Ele va a mostrar el color aí? É porque tá escura essa panela aí, deve ser isso. É, a panela tá escura, exato, ela é preta. Mas você tem mais gordura de porco separada aí? Se precisar, sim. Ó, esse daqui é pra pôr na... Da... Pega aquele, Jali. Verde. Dos color. Ah, coloral. Aqui a gente chama de coloral, urucum. É pra pôr coloral? Dê o nome oficial. Nome científico. Color. A ver, déjame ver. Quer que coloque coloral? Sim, eu quero ver. Eu acho que é a mesma coisa. É achiote, creio. Ah, achiote. Tá, mas esse é o nome comercial. Este? Este sofre. Olha, papi, que achiote le ubica? Le põe achiote? Gente, direto do Equador, eu não sei. Tem, ó, ao vivo. Viva a internet. Adores. Olha lá. Mi papá. Ah. Él me está indicando la receta. Agradecido, Enrico. Deixa eu falar. Enrico, querido. Estou aqui com Sofia. Não. Sofânia. Sofânia. E quero agradecer a receita. Enrique. Olha lá, eu falei com você, Enrique. Enrique. A ver o que dice. No, achiote, no. No. É o color mesmo, só, né? O polvo. Así nomás ya va dando colorcito. Ay, ya, papi, porque se acuerda que tiene un color como de chicharrón. Porque está todavía, está como café. ¿Está viendo cómo ella ya está fritando? Ah, ahora, sí. Ahora va a comenzar. A fritar, ahora, porque mire, así es. Fritar. Ela vai mostrar. Sim. Tudo ela vai na internet. Tudo. Essa é a geminiana, essa, né? É, sim. A ela comunicadora. É. Ela é. Assim tem que quedar. Assim. Deixa eu ver. A cor aqui. Assim. Ah, já tá, olha lá. Não, esse é este color. Ah, eu quero. Este. Eu quero esse. A ver, e aí, ó. Se quer, não sei lá. Ó, agora ficou só a graça, ó, a gordura, lá. Sim. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Agora vou pôr as bananas. Creio que poderia ser em uma sartém. Para na sartém é uma frigideira. Pero, déjame ver, eu. Acenda a luz pra gente, Dianita. Por gentileza. Mas tá cheirando diferente já. Sim. O ele é bom, hein? Sim, já huele bem. Muito bem. É isso? Pode? Não. Eu acho que tem que esperar mais. É, foram a parte. Se você ficar mexendo assim, vai demanchar toda a carne, tá derretendo? Será? Ah, vai. Tá? Tá. Compre mi papi y lo deja así, de ese color, mi papá. ¿Él dijo que es esa color? Él, ajá, ese color lo gusta. Entonces está. Este no, color y este olor. Yo voy a saltear, entonces, las... Sí, ese es el color. Mas entonces está casi pronto. Está casi pronto. Dios.
Tá com fome? Não, eu tô celebrando. Contente. Ah. Eu vou saltear no azeite. Olá, olá. Olá, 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 Brasil. Já deu pra estar passando muito bonito. Que gusto, né? Que é bonito? Já deu cambiando de color pouco a pouco. Ah, yeah. Ah, tá ficando bonito. Dice que se ve que yo la estoy pasando bonito, que hola. Ah, você tá passando bem aqui. Sim. É. Vai comer bem. Tá passando bonito. Sim, aí quer dizer então que é um prato bom lá, né? Porque você tá passando bem sim. Aqui. É que já, claro, se reúne a ser fritado quando se lo pasa bien. Quando se lo pasa bonito. Ah, tá. Esse é o prato tradicional, né, gente? É prato familiar. Sim, muito familiar. É. Em restaurante não encontra fritada? Sim, sim, pero es como muy tradicional comerlo con familia. Certo. Con amigos no mucho. É mais família mesmo. Sim, mas... É, nós somos aqui uma família. Sim. Né? Sim. Tudo irmãos. Família Luz. Não, família Luz não, família da Terra. É, família do planeta. Família Luz, né? E não eu exatamente, família da fonte de luz, né? Da luz original. Da luz original, exato. Não é da cópia. Não, é. E a sobremesa? A sobremesa é com Dianita. Sim, ajuda, Dianita. Não, é abrir o queijo e abrir o figo só, né? E pôr o melado em cima, mas vamos deixar não, um mano, pontinho, né? O melado é a calda que já tá lá. É. Creo que a melada é... Melada é a rapadura, raspadura. Pero caliente. É caliente o postre? É quente? Sim. Aonde que a gente aquece? Derrete o queijo? Como é? No, minha mãe lo hace com rapadura, água. E bota no fogo. Que, espera que se espese. Esperar que fique o melado, que já está pronto. Uh-huh. E daí ela le pone los higos. Os figos. E lo sirve caliente para que se derrita o queijo. Ah, então pega lá o melado, vamos aquecer. E tem que pegar o queijo lá também, né? Tem. Yes, ah, mas é depois que... isso, né, gente? Pera aí, né? Não, porque a sobremesa não é em seguida? Nós nem comemos ainda. Vai ter... Ninguém sabe se vai ter lugar para comer a sobremesa ainda. Ah, o meu deixa, o meu fica. Eu abro as costelas, fico assim, ó. Ah, você tem um... É, eu abro assim, vou abrindo. Papi, mire, já não há quase muito aceite. Então, eu acho que já se vai queimar. Eu queria saber se melhor lo frio com um pouco de manteca. Ou aí está bem, porque todavía eu não le veo o color. E a carne já está blandita, não está? Sim, sí, ou talvez já esteja aí. Talvez ele me diga já. Yes. É, mas como está. Ele vai saber? Ela mostrou... Só admirar? Sim, ele falou com a... Oh! Ela mandou um áudio. Superpoderes de Henrique. Ele já com vídeo já. Já convidou para ir comer aqui? Ah, com vídeo. Com vídeo. Convida ele para vir almoçar com a gente, Sophie. Invita teu pai. Ok. É, fala para ele, vem almoçar com a gente, que tem? A ver. Invita-lo, Cedro. Ô, senhor Henrico! O senhor está convidado para vir almoçar com a gente. Se chegar daqui uma hora, dá tempo. Depois acabou. É, não tem mais. O papi disse que ele está cordialmente invitado. Que se talvez em uma hora sigue, pode chegar. Desde Equador ao Brasil. É, de Equador ao Brasil. Já cozinhou já, Luz? Essas daqui, sim. Não todas. Você viu que a batata doce cozinha rápido, né? Muito. Mas o inhame tá duro. Então. Mas eu tiro que tá mole. Isso. Vai ficar um prato colorido, né? Esse negócio vai ficar é bom, bicho. Olha. Também com tantas mãos amorosas, né, Sophie? Sim. Está... Tiene buena pinta. Tiene buena pinta. Tiene buena pinta. Muy buena pinta. Tá calor aqui? Tá. O que será? E o Sophie, como que você chama esse aqui? Aqui a gente chama fogão a lenha. E lá, tem nome isso? Cocina. Cocina. Lenha. Cocina de lenha. Cocina de lenha. Minha mãe tem um. Minha mãe, pero ela não utiliza. Não utiliza? Sempre não.
Utiliza de mesa para colocar coisas. Humitas, tamales, para isso. Para ser o quê? Humitas. Humitas. Tamales. Humitas eu acho que é que nem pamonha nossa, não é não? Humitas é com uma massa de maíz? Sim, sim, sim. Isso também é muito de família. Complicadíssimo, isso sim. Não sim, dá muito trabalho, né? Cozinha na palha do milho, é isso? Essa tem que primeiro comprar milho, desgranarlo, depois molerlo. Isso. Depois fazer a massa, que é complicado, e depois armar a uva. Depois se cozinha. Mas se cozinha dentro de uma embalagem, dentro de casca de milho mesmo. De palha de milho. Sim. Muito vamos pôr banana? Tá soltando doce. Eu creio que a banana é melhor a parte. É, porque senão, eu também tô achando, melhor a parte, viu? A ver, ele aborta um pouco mais, se não tiene muita manteiga, pois já se consume e queda sem nada. Agora, se quer um pouco mais frito, não sei, pónganse de acordo. Mira, saca a frita assim nomás, depende do sabor que tenha. Pois, e já está. Depende mucho del chancho que sea, pues. Ah, ya entendí. Algunos salen así mismo. ¿Y qué tal está el sabor? ¿Qué tal el sabor tiene? Ah, el sabor. Vamos. Él dice que ya, que así mismo es y que ya está. Yo concuerdo con su padre, acho que él sabe cocinar. Sí, y que le probemos de sabor, así que, luz querida. Não, você que sabe, você e a Diana que conhecem. Legal. Diana. A ver. Tá terminando. Olha o que a Diana tá fazendo, você tá amassando a banana assim? Eu pensei que você ia deixar os pedacinhos. Não, nós vamos fazer um docinho. Uhum. Porque você já trouxe banana seca ontem. Ah, então tá. A gente já tem a seca. Tá gostoso? Tá desfazendo. Tá bom? Já está? Sim. Eba! Com a supervisão diretamente do Equador, está quase finalizada a fritada de costilha de chancho. Em Brasil! Em Brasil. Sophie, na casinha lá embaixo, tem uma... Pode entrar na sua casa, Chico? Lógico. Tem uma... Na cristaleira tem uma bandeja branca e azul. Traz pra gente. Cristaleira? Sim. Quer que eu vou lá? Acho que é melhor. Deixa ela aí. Então vai. Deixa que eu vou, vai. Ou, Chico, tem uma embaixo da pia que é maior. Se quiser trazer aquela. Que tá embaixo da pia, tudo bem. Vê qual que é maior, você traz a maior. Tá bom, beleza. Até já. É. Não fale nada importante, por favor. Não quero perder nada. Tá. Fecha a boca. Tá bom. Essa? Essa. Muito bem, acertou. Eba. Conhece as cores. Isso aqui pode plantar, né, Chico? Pode. Isso aí é... É açafrão. Açafrão da terra. É. Tá. Chama-se... É cúrcuma, na verdade. Sim. Tem que lavar. Ó, eu vou colocar... Dentro. Ah, já lavei, já lavei. Já? Já, tá lavada. Ah, isso aí é banana? É. Você tá salteando tudo, né? Tô salteando tudo. Tá lavado já. Lixo. Põe no orgânico. Essa geladeira. Você guarda alho na geladeira? Ah, eu vou pôr, né? Pode pôr, né? Você acha melhor não? Não. Curiosidade. Esse fogo que vai virar um doce. Ah, você vai fazer na panela. É, vou. Esse já tá bom. Bom, isso aqui, conforme Dona Henrique, já tá bom, né? Já. Esse já tá bom. Pelo cheiro tá ótimo. E como você chama isso aí, Ana? Salsa? O que que é? Esse é ensalada. Ensalada. Sí, pero... E não vai nenhum verde aí? Corta. Ah, não, não,
Más solemos poner al lado un pedazo de aguacate. Ya va a ver. Aguacate. Pero al lado, no mezclado. Do lado. Do lado, ok. Sim. Então vamos colocar uma travessinha sim. mais bonita? Sim. Ok. Pero... Opa. Podemos armar um prato para mostrar. Sim, é isso que ela vai fazer. É, pegar um pratinho bonito. Aqui, ó. Pega fatias de abacate, então. Coloca no prato separado as fatias, né? Pô, você cozinha bem, viu? Que? Você. Ah! Eu acho que o comida do nome do seu canal faz jus. Faz jus? Faz. Que bom, que bom. Que bom que você descobriu isso. É, estou constatando aqui. Gente, olha que delícia essa bananinha já queimadinha. A essa batata também. Oh, olha aqui, já começou a montar o prato. Que bonitinho. Vixe, vai ficar muito lindo isso. Vai. Espero que fique tão gostoso quanto lindo. Creio que vai ficar. Aqui eu vou fazer com agora a canjica. Vou saltear ela também. Não vai botar um óleo aí na canjica? Azeite. Azeite, é. Pode ser também óleo de gergelim. Pode, né? Mas acho que não combina com esse prato. É, o gergelim é mais japonês. Né? É mais... Qual prato arma? Oi? Em qual prato arma? Em este ano. No maior, né? Tanto faz. Mas vamos limpar a mesa primeiro? Eu gosto de organizar antes. Pode ser? Ó, isso também é enzima. Porque eu estou terminando aqui só, que dá tempo. Canjica salgada, salteada. Então, acho que só no Equador mesmo. Não, mas tem lugar no Brasil que eles comem canjica com coisa salgada mesmo. É. É munguzá salgado. Ah. Acho que a Carminha já fez pra mim, a Carminha lá de Pernambuco. Beijo aí, Carminha, Marival. É, um beijo aí pra todos que estamos assistindo, gente. O povo pede beijo pra gente, mas não dá tempo de mandar pra todo mundo, né, Chico? Não, daí, tem que mandar um geral. É, tem que mandar geral. Tipo, a Antônia fala, manda um beijo pra mim. Aí o José fala, manda um beijo pra mim. Aí a gente tem que fazer uma lista. Então, um beijo mandando... para todas as Marias, todos os Antônios, todos os Joões e todas as Franciscas. Isso, pronto. Beijo pra todos. Ui, pula, Chico. Pula. Ela pula. Então agora eu vou colocar a fritada também aqui. Vai colocar ali. Não. O chancho. Chancho. Chancho vai aqui. Ó, gente. Ela se desfez, ó. Eu acho que ela cozinhou demais. Por dentro? Ah, eu gosto assim, sabia? É. Não, tá bom. Tá bom. Eu acho que esteticamente falando, em pedaços fica melhor. Parece que é rescaldo de incêndio, isso? Certo? Exato. Parece que é veio de uma queimada. Mas tá bom. Tá ótimo. Eu acho maravilhoso. Do jeitinho que eu gosto. Ah, então tá bom. Eu como do jeito que tiver. Não me importa. Então agora falta isso e a saladinha que estão fazendo. Saladinha ela vai fazer, né? E a sobremesa, vamos fazer também? Ah, esqueci o queijo lá embaixo. Ah, mas a sobremesa não é depois que a gente terminar? Ou vai fazer agora e deixar pronta? Vocês que sabem. Quer fazer depois? Diana. Pergunta aí. A el postre, faz agora ou faz na hora que vai comer? Pode ser depois. Depois, é. Aí tem que ir lá correndo buscar o queijo. Tá. Em seguida. Em Equador é assim. Em seguida? Então vou lá buscar. Tá bom. Se quiser fazer igual ao Equador, é em seguida. É isso que ela tá querendo dizer. Não, mas no vídeo vai ficar em seguida, porque eu corto e depois fica em seguida. Entendeu? Boa, Chico. A gente resolve tudo no virtual, não tem problema. Sim, tudo, sim. Tudo cabe. É. Diz.
Pode trazer então o que. Ah lá. Agora ela quer que traga. Ah, entendeu? Vou buscar, vou buscar. Ah. Aguacate. Nós não temos aguacate. Ah, sim. Temos aguacate super pequeno. Então, eu vou tentar. Aham, vou tentar armá-lo com esta. Tá. Tá dizendo, Chico, que lá não tem abacate grande. Só pequeno, né? Que chama avocado, né? É, acho que é. É. Não sei, tem que perguntar pra elas. Ó, será que tá bom esse queijo? O que é que você mole? É diferente. Ah, eu sabia que era diferente, né? Eu acho que essa canjica tá boa também, ó. Vai jogar ali dentro, no prato? Vou, do ladinho, né? Uhum. Igual a foto que ela mostrou. Você lembra da foto do prato montado? É assim. Agora aqui eu já vou colocar, então, o melado para sobremesa. Deus do céu, gente, vocês não sabem o cheirinho que tá aqui. Tá, tá lindo também, né? Bonito e gostoso. Colorido. Dianita, faça uma aguita. Elas usam tudo no diminutivo, eu também vou usar. Aqui, Sophie busca direitinho na internet como faz para ficar bonitinho. Para que minha pai não... Ah, não, tá. Não, não fique decepcionada. É verdade. Ela quer que o pai se orgulhe dela. Ai, que lindo isso, né? Belezinha, gente. Ele se orgulha de você, Sophie. Mesmo que o prato não fique bom. Só do seu esforço em fazê-lo, ele já se orgulha. Gente do céu. Pronto. Aqui está completo. Tudo o que precisava para o apertado. Uau. Menos el mote. Não é mote. Não é mote? Mote substitui aqui, ó. Já tem um substituto pro mote. É, vamos ver o que o seu Henrique fala desse substituto é do mote. É verdade. Vamos ver. É. Aí, seu Henrique, parece com mote, é isso? A cor, pelo menos. A cor, pelo menos, parece, né? É. Ficou lindo, né, Chico? Ficou maravilhoso, gente. A senhora... É, não falando com a Diana ali? Ah, bom. Ah, bom. Ah, bom. Eu vou colocar aqui sempre. Olha, você viu a Diana? Ela coloca lá direto. Ela tem altura. Sim, então, vou aquecer agora a rapadura. Ah, agora. Isso aí já é o postre, né? É. O postre? Postre sobremesa. Ah, sim. Ela falou que a mãe dela derrete a rapadura no fogo. Sim, é, mas... Então é a mesma coisa. É a mesma coisa, é. Melada, uma rapadura derretida. Ela tem que quedar bem. Ah, canela e cravo. Sim. Canela aqui, você tem? Ó. Cravo. Cravo de olor. Você quer canela em pó ou em casca? Em casca. Lá, ó. Ah, em casca? Só que tem que quebrar, viu, Dianita? Ah, que ela não tá... pode ser com ela. Não sei se sobra já. Ah, ela vai montar o prato. Esse dá mais sabor. Isso, pega com a mão mesmo. Faz de conta que nós somos indígenas. É, faz de conta que é cigano também, né? Cigano come com a mão? Cigano come com a mão também. Como você sabe isso? Você já... Isto seria o substituto do... Porque eu gosto de pesquisar como as pessoas comem. A ver, papi, isto não é mote, pero es o sustituto. Papi, isso não é mote. Mami, não, não vai brigar porque não existe no Brasil. Não existe em Brasil, mami. Así que esse mote que lo prepara mi mamá hay que aprovecharlo en Ecuador. Esto es camote. Camote. Batata camote. Doce. Camote en Ecuador. Inhame, como é que chama lá o inhame? Inhame. Nós vamos pesquisar depois, acho que eu também não sei. Gente, quem come um prato desse? Joe.
Yo come dois desses. Platanito. Platanito. Platanito, nunca infaltable. Infaltable. Sin esto, ¿existe no esa palabra? Podría. No. Ecuador es el exportador número uno de banana. A nivel mundial. Ah, verdad. Muchas veces comí banana. Plátano de infaltable. Si no había plátano, no se podía hacer frito. Ah. ¿Vai pimienta? ¿Se colocó pimienta? Esquecemos. No, nosotros no le ponemos. Pero puede ponerle después. Tá. Eu Solo quero com pimenta. Para tomar pega para nós, Dianita, grandona. Pimenta. Quem grandona. Dianita grandona. É, ela é grandona. Eu esqueci de crescer. Ó, aqui já está quente. Quer montar aí? Sim, essa aí mesmo. Aí mesmo, tá. Então deixa eu sair daqui. Uau. Que lindo prato, gente. Olha só. E culantro. Coentro eu não gosto. Ué. Não, só é para um. Limão? Pode... Não, é folha de coentro para enfeitar. Pode ser manjericão? Eu não gosto de coentro. Mas você tem aqui? Manjericão? Não, coentro. Você não, nem não tem, pode né? Pode ser manjericão. Sim. É, eu tava sentindo falta de um verdinho para enfeitar aí. Gente, olha que prato lindo, caraca. Mais um pouquinho de hueso, porque não se vê o hueso mais. Esse prato de quem é? De Luz. Lá, De Luz. Eu não consigo comer esse prato quem aí. Quem vê, só eu que como assim, né, bandida? Bandida. Aí, tá bom. Aqui. Depois você mostra o prato dela também, Chico. Mostro, pode deixar. Eu vou pra comer... eu não ficar com vergonha. Mas não se hace los platos allá. Não, cada pessoa serve, si né? Lo que le gusta se sirve más. Isso aqui porque nós estamos numa Uma tribo. A ella les gusta mucho todo, pero hay personas que les gusta más el plátano, sí. Más el mote, más les gusta. Entonces ellos se ponen como que de todo. Pero les ponen más. Entonces voy a tomar una foto. Você não está filmando a sobremesa que ela está fazendo? Não, mas agora eu vou filmar. Vai lá ver. Desculpa. Bom, já está fervendo aqui o melado, né? Sim, sí, tuvimos que adaptarnos a Brasil. Tá, e você botou canela e clavo? Sim, sí, sí. Logo como figos. É, os figos. É, na verdade, o figo não, seria o maduro, né? E in natura, natural. Sim, sí, se cozinha como por 40 minutos primeiro. Ah, cozinha por 40 minutos sí, o figo. E logo se, logo que está feita a mel de raspadura, se añade os figos. E por 15 minutos mais. Bom, então a gente economiza tempo, porque esse aqui já está sí. Cozinhado. É, e a raspadura não precisa derreter. Pronto. Vamos añadir nomás. Isso tá quente. Esse doce de banana aqui, Chico, pra ele ficar docinho, sabe o que a gente faz? Pra ele ficar mais doce. Deixa bastante tempo. Não, você coloca uma pitada de sal. Ah, sim, chama o doce, e daí né? Ele solta a sacarose da fruta. Então esse doce aqui, ele é extremamente doce, sem açúcar. Papi, já terminamos. Aqui já são a uma. Aqui são 2 horas mais que em Equador. E assim quedou o plato. Hago todos, então. Gracias por ayudarme. Esto es en vez del mote porque no existe el mote. Y así quedó. Gracias, papi, por su ayuda. Todo eso vamos a comer. Mostra sobremesa para él también, Sophie. Ya. Hola. Mire, acá están haciendo dulce de higo. Aquí este lo utilizan. Pero no me deja grabar más. Aquí lo utilizan al higo verde. No lo utilizan maduro por temporada. Yes. Así que estamos haciendo el dulce de higo, que es higo con miel. Va a ser el postre. ¿Y con y qué es, Sola? Esto es mote. Bueno, o... plátano. O Luis, ¿se va a comer para decir cómo ficó? No es mote porque no se acha que precisa. Eu queria esperar todos, mas ah, você quer comer você para ver como ficou? Não, eu quero filmar primeiro. Para mim, primeiro eu filmo e depois eu como. Tá, mas
Então eu vou provar. Tem que ter o parecer da pessoa. Gente, sim, por favor, provem. Mas daí eu tenho que provar todas as coisas, né? Claro. Bom, eu vou tentar misturar aqui então as coisas. O abacate com a saladinha de tomate e pimenta. Tem que tomar cuidado que aqui tem pimenta, hein? Você vai começar pela salada. A boca já tá cheia d'água. Por lo general lo comen con mote allá. Ah. O sea, mezclado el enchilado. Perfeito. Bem ardidinha e azedinha. Do jeito que eu gosto. Mote. Mote. Vamos fazer de quanto que é mote? Sim, é que seja mote. Substituto de mote. Sensacional. Muito bom. Agora esse eu vou provar. Platanito. Platanito com... La frita. Chancho. Com chancho. Agora é orgasmo total. Gente, não tô conseguindo segurar a baba. Muito bem. Eu amo essa mistura de doce e salgado. Tá sim, sensacional. Sim. Sensacional. E tem um ácido aí, né, também. Na verdade, ele lembra um docinho da laranja. Mas tem o azedinho do limão também, bem sutil. Agora, essa batata, eu quero provar com a batata doce. Que seria camote. Camote. Gente. Tá bom, né? Já tá bom. Deixa eu pode comer, comer agora, vai. Misturar tudo. E com mano, com mano. Comer com a mão. Com a mão, e com a mão, exato. Sim, aí é assim você come lá? Sim. É mais gostoso. É mais gostoso. Sim. Gente, eu amo comer com a mão também. Chico do céu. Bom, bom apetite. Quero ver a casa das equatorianas comendo também, depois eu vou comer. Agradecida, meninas. Não, agradecida a ti, Luz. Nossa, mãe. Eu vou sentar. Comer, comer. E vou comer como tem que comer mesmo. Com a mão. Sim, muito bem. Com a mão. Olha o prato. Ah, colocou sal também, Diana? Não, é um pouquinho mais aqui. Ah, de clavo, clavo. Aí já me vi. E o queijo vai jogar em cima ou dentro do prato da pessoa? Como é? Não, já no prato e como na hora de... a mela está quente... Vai derreter o queijo. É com queijo mais terno. Ah, um queijo mais macio. Quesillo. Quesillo. É mais... É suave. Suave, tá. Sim, este está maduro, pero... É sin sal. Não tiene sal. El quesillo. Sí. Pero sí se come también con queso. Se puede comer con el queso o el quesillo. El quesillo, por lo general, el quesillo no lleva sal. No lleva sal. No. Deve ser o nosso queijo branco aqui. É rico também com queijo. Eu sinto que sim, eles vão gostar. Vai. Ô, Sofia, não vai fazer seu prato? Não vai fazer seu prato? Você não vai comer? Ah, sim. Ah, sim? A ver. Esqueceu. A mim me gusta muito o plátano. Así que vou aproveitar, porque... É, aproveita que ninguém comeu ainda. Já vou mês e meio no Brasil. Mês e meio, por favor. E não he comido plátano. Estou triste porque... Aqui custa muito caro esse plátano. É como... Ah, bueno, es que no Ecuador custa muito barato. É, aqui é o mais caro que tem plátano. Ecuador tem muitos, muitos platos a base de plátano. Aham. Muitos. Mas... E são baratos. Uhum. Aqui é caro e difícil de achar, né, Chico? E come verde também, plátano verde? Sim, muito, também, muito, né? muito. Aqui é difícil de achar. Em realidade, são a base de plátano verde, os platos allá. Ah, é? Sim. Este não seria com plátano verde também? Não. Esse é com maduro. Esse é com maduro. Esse é com maduro. Há muitos platos como tigrillo, bolão, molo, que são feitos a base de plátano verde. Tá escutando, Luiz? Dá para fazer, antes delas irem embora, dá para fazer tudo isso ainda. Uh-huh. Tigrillo, molão. Tudo com banana verde. Empanadas de verde. Empanada. Empanada, que sería, aquí sería torta. Uh-huh.
Ok. Bom, vamos dar um close aqui nesse aqui que tá muito bonito. Ah. É, ela vai botar mais sal ainda. Sim, sí, Uriel, me gusta mais com sal, pero voy a probar. Antes de provar, ela vai provar. Antes de provar, ela põe o sal. Sim, sí, porque já provei um pouquinho, haciendo. A ver, para mim está perfeito o sal. Porque quando tá azedo, eu não preciso. Não precisa de sal. Muito sal. É. Mas ela é jovem ainda. É. Gente do céu. Olha lá, olha lá, a carinha dela. A carinha de sorriso. Não, olha os olhinhos é, brilhando. Salve, Ecuador. Salve, Ecuador. Salve, Ecuador. Não, é sabe, Ecuador. Tem gosto de Ecuador. É. Acho que é isso que ela tá falando. Sabe. Né? Salve ou salve. Tiene sabor de Ecuador. Sabe, Ecuador. Tiene sabor de Ecuador. É Estoy en Ecuador. Os olhinhos... Agora estou em Ecuador. Agora está em Ecuador. Que bom, que bom. Feliz por vocês. Brasil falta sal. Pero muito falta ainda sal. Falta sal? Meu Deus, Chico. Ela está cortando o queijinho. Aí cada um vai comer com um pedaço de queijo. Legal. Sim. Não vai comer salada? Estou em Ecuador. Tá? Já me graça. Salada não, tem em Ecuador. Não, sim, mas está muito rico. Está muito rico. Gracias, papi, por la receta. Gracias, Luz, por... E graças, por Chico, pelo... pelos... E graças... Não, isso iba a decir. Gracias, Chico, por traer... E graças a todos, graças à vida graças que nos ha dado tanto. Graças a todos os envolvidos para que esse prato saísse. Legal. Bom, agora eu vou comer, gente. Eu não vou esperar a Diana, porque eu sei que a Diana vai gostar também. Sim. Vai, né? Sem dúvida, né? Sem dúvida. Gente, aqui. Não, não, vai. Eu gosto aqui, de comer. Ó. Não, eu não gosto de comer na mesa, não, verdade. Mas aqui, Chico, você gosta de sentar aqui, ó. Eu gosto de sentar sem mesa. É. Ok. A canjica. Ah, mas tá ela perfeita. Tá filmando ali. Eu nem vi que ela tava fazendo isso. Olha que bonita essa parte, gente. Perdi. Esse aqui é o toque. Agora eu botava no forno isso, pra derreter mais esse queijo. É verdade. É um queijo terno, pero ah, é. Vai ficar bom. Vai ficar. Já está bom. Sim. Não precisa mais voltar para Ecuador. Aqui já tem de tudo que tem em Ecuador. Deixa eu falar do problema. Gente, está uma delícia. Eu podia comer esse prato todos os dias. Algum dia eu comia com inhame, outro dia com batata, outro dia com mote. Mandioca. Outro dia com mandioca. E sempre com banana. E sempre com banana, com plátano. Gente, tá uma delícia. Façam nas suas casas, vocês vão adorar. E se não souber a receita, procure na internet que tem. Como que chama isso aqui? Fritada de... De Ecuador. De Ecuador. De Ecuador. É de Ecuador? É isso? Uhum. É. Sim, é de Ecuador. Boa ideia. Vou deixar aqui, ó. Vai ficar mais gostoso. É, que é pra derreter o queijo. Ah, eu quero ver quando eu provo. Já provou, Diana? Tá muito gostoso. Tá bueno. Sabe, Ecuador? Sim. Ok, pode passar. Agora a sobremesa. Vamos ver o que a brasileira fala da sobremesa adaptada do Equador, porque isso aqui não é a sobremesa. É, porque o figo eles usam natural. É. É uma rapadura, não é melado de cana. E o queijo é queijo mesmo. E lembrando que rapadura no Equador chama-se panela. É, panela. Eu acho que o sabor, ele vai mudar um pouquinho, claro, mas eu acho que o objetivo é esse aqui mesmo. É o figo, a rapadura e o queijo. Olha lá, tem alguém que gostou, tá repetindo aqui. Quero mais. Quero mais. Tá quente. Ah, tá muito quente? Tá, né? Tava no... No fogo no e no fogo, forno, é. Né? Isso não dá pra ser ruim. Pera, calma. Pode ser sim.
Como ruim? Não dá. O figo predomina. O figo com o quê? Não. É, então, é isso que eu tô falando. Maravilhoso. É isso que eu tô falando. Não dá pra ser ruim. Como que isso vai ser ruim? Maravilhoso, gente. Quer provar, Chico? Eu vou provar, é. É, o seu tá lá então, também. Quer provar do meu? É, mas filma eu, então. Tá. Aqui. Ó, eu vou comer só isso aqui. Que mais que isso é pecado. Pode deixar que eu como. Que eu como tudo depois. O figo não predomina? Espera que os sabores estão dançando em minha boca. Não, é demais, gente. É uma explosão de sabor na boca. Verdade. E assim, o queijo vai misturando com a fruta, depois a... Depois adoça com o melado. É um orgasmo. Perfeito. Gastronômico. Não mais, é? Mais que isso é pecado. É. Então, eu não posso. Eu vou cometer o pecado. É só essa moça aqui que pode. É, pode deixar que eu como agora a sobra. Porque Uau. Eu posso pecar. Ai, delícia, gente. É muito bom. Agradecida, Dianita. Muito bom. Que bueno que les gustó. Sobrou? Sobrou o quê? Marf. Sim, claro. Tem lá, tem aqui, ó. Tem muito. Minha mãe é fanática de ese sobre. A sua mãe gosta? Sim, é como su postre favorito. Fanática por esse doce. Bom, agora eu quero mostrar também aqui os filhos da Luz. Super comportados, apesar de a gente estar comendo carne. Eles todos estão... Olha lá, a Shiva. Tá todo mundo esperando com tranquilidade. O ossinho. O momento de chegar os ossinhos. Luz, parabéns pela educação que você dá para os seus filhos, viu? É dever, né? É, bom, então vamos falar. A Luz tem um canal. Luz, câmera, ação... Não, comida. Opa, que gafe. Luz, comida, ação. A gente vai deixar na descrição do vídeo aí para vocês visitarem. Ela é desse jeito no canal dela mesmo. Opa, tá chegando mais alguém pra comer aí. Ah, chega! Ainda bem que a gente guardou pra você. Dani do céu. A gente guardou? Dessa. Guardou, né? Guardamos, não? Não, tem um monte aí pra você. Vem comer, Dani. Dani do céu. Gente, hoje vai ter um show particular de ukulele. Com a voz de Dani. A Dani não é do... Não garanto não, deixa eu terminar. A Dani... Vai ter. A Dani não é do Equador, mas ela é de BH. Ela tá mais perto do Equador do que a gente. É verdade? É, porque ela já tá lá no Tá mais pra cima, mais pro alto. Sim. Quer almoçar, corpo? Acho que vou tentar comer um pouquinho. É, tá, não, tem que provar essa comida equatoriana. Tá assim, incrível. Ai, eu quero comer... Gente, visita a gente lá no nosso canal, Luz Comida Ação. Luz Comida Ação, porque tem muitas coisas, é muito variado, tem infinitas possibilidades de tudo. E o canal é uma belezinha. Então, quem quiser, ó, é só entrar lá, né, Chico? É. E apertar o sininho, é isso? Não precisa? Não, se quiser, né? Aperta o sininho, compartilha. É, se quiser fazer essas coisas aí, faz. Pode fazer também. É, pode. Mas o importante é participar. É, exato. Se entrar só pra assistir também, já tá valendo. Tá bom, né? E vai deixar o link desse canal. Vai deixar aqui embaixo, vai deixar na descrição do vídeo. É, o Chico vai deixar. Ah, essa aí é navegante de internet, hein? É, porque ela quer mostrar pro papi. Ah, sim, tá certo. Vai mostrar, sim. Vai já. Se der tempo, eu faço amanhã ou depois ainda o vídeo. Bom, até a próxima, gente. Beijo. Tchau. Thank you.